Vamos ver aqui o barulho que está fazendo essa máquina, tá certo? FS220, marca Steel, uma máquina que mesmo com alguns problemas de cilindro e pistão, ela ainda é uma máquina robusta, ela funciona. Mas você vai tirar as dúvidas agora aí, viu? Olha só o barulho. Olha o barulho que ela tá. Deixa eu ver. Vamos lá. Pressão, ó. A pressão tá zero, tá vendo? E ó, tá escutando o barulho aqui, ó. Tchau.